Olá, muito bom dia a todos. Estamos em direto de Paris e estamos aqui com uma estudiosa em perucas e extensões. A Beatriz Sousa tem muitos estudos na área. Beatriz, qual é a tua opinião em perucas, sobre perucas? Eu penso que serve para os carecas. Obrigada, boa noite. Olha, tenho batom. Obrigado. Boa tarde a todos por acompanharem. Obrigado. Tenho agora... cirurgias plásticas.